Ivan César, Ivan César. Todo o peso e a qualidade da Demolidora, the number one, the number one, the number one. Demolidora, Demolidora. Number one, number one. R$30 via Pix, a galera pode comprar o ingresso. Tá todos aí terminando a decoração. O pessoal tá botando iluminação aí pra ficar um negócio bacana mais tarde. O ingresso é R$30. Não vamos atrás de fake news. Pessoal aí de maldade anunciando ingresso de R$50. Eu até anunciando que a festa não ia ter, viu, Bisteban? Chegou ao vídeo de algumas pessoas maldosas. Eu sei que vai ter, né? O pessimismo do cara, a inveja. Teve até gente que fez até live, né? Dizendo que a gente já queria pegar a mídia para dar uma coisa do som, que eles estão. O dia mais, cara! Fica frente do que ele é. É, nova Águia já tem muito para mostrar, tem novas músicas. Essa galera que trabalha muitos anos aí nessa linha de radiola, o grande Danilo, que tem muito nosso respeito, respeito a grande estrela do som, juntamente com a família do Mr. Van, o Mr. Van em si, do Nath Gato, essa turma aí que proporciona o melhor para vocês. E hoje eu tenho certeza que vai ser mais um recorde de público e uma festa muito linda que você vai ficar maravilhado de poder presenciar um encontro desse. Único, Estrela e Águia de Jah, 7 anos que não se encontram, a novíssima Águia de Jah, diga-se de passagem, fazendo a segunda apresentação em São Luís. Então, uma boa festa para todos nós. A gente encerra o nosso teste aqui, com a licença do Mr. Van, e a gente tem que tomar banho e voltar para nós começarmos no horário que a gente prometeu para vocês. Beleza? Alô, Mr. Van! Valeu, galera! Beleza, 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 beleza. E se eu perder para a Ferreirinha hoje, essas caixas que eu fizer dele, eu não vou botar nenhum parafuso. Ele é que sabe. Ele é que sabe. Tchau, tchau, turma. Daqui a pouco nós estaremos aí de volta. Com certeza, garantindo seu ingresso via Pix, né? Você já adquiriu. E já, já, nós estamos de volta começando a festa para a turma de boa. Aquele clima, cara. Né?
cidade. Ivan César.